foi tão ruim, foi? Viu? Não precisa ter medo. Precisa, Nessie? Que tal sentar um pouquinho? Sou o Hutt. Achei que tinham te matado. Que eu tinha te perdido. E eu te perdi. Por 8 meses. Teve até enterro. E alguém apareceu? Tá brincando? Você é o herói de Hawkins.
É verdade. Eu sabia que ia ser fácil gostar de mim morto. Desculpe interromper, mas pelo visto o bicho escala também. Пустите оружие. Пустите оружие. Не стрелять, это приказ. Туда нельзя. Это опасно. Это опасно. Eu achei uma coisinha. Será que vai dar fora daqui? Eu diria que tem uma chance em 100. Ah, de Vegas? Ah, se as coordenadas da Suzy estão certas, são 150 quilômetros, por quê? Bom, depois de salvarmos a On, a gente passa lá no caminho. Ela deixa a gente super rico pra nunca ter que trabalhar. Podemos só jogar D&D e Nintendo pelo resto da vida. Claro, boa ideia. Vai dar certo. Mike, ela vai ficar bem. É, eu sei que vai. Mas e se depois que isso acabar, ela... Ela não precisa mais de mim. Não, é claro que ela vai precisar. Ela sempre vai precisar de você. Eu tô tentando me convencer, mas... Eu não acredito nisso. Pensa. Ela é especial. Ela nasceu especial. Talvez eu só tenha sido um dos primeiros a perceber. Mas a verdade, quando eu encontrei ela na floresta, ela só precisava de alguém. Não foi o acaso. Não foi o destino. Foi só pura sorte mesmo. E um dia ela vai perceber que eu só sou um nerd qualquer que deu sorte que o Superman caiu na porta dele, sabe? Pelo menos a Lois Lane é uma jornalista incrível do Planeta Diário, né? Mas... Foi mal. Não? Não, é que isso é ridículo com tudo que tá acontecendo, sabe? Eu não sei o que fazer, sabe? Você tá com medo de perder ela. Posso te mostrar uma coisa? Incrível. Você que pintou? É que a um pediu, ela encomendou o quadro, ela me pediu pra desenhar. Mas enfim, a questão é que é você liderando a gente. Você guia o grupo todo, inspira a gente. É isso que você faz. E tá vendo o seu brasão? É um coração. E eu sei que é meio clichê, mas é o que mantém o grupo todo unido, o coração. Porque, olha, sem o coração, tudo desmorona. Até a On, ainda mais a On. Esses últimos meses, ela ficou tão perdida sem você. É que ela é muito diferente das outras pessoas e... E quando você é diferente, às vezes... Você se sente errado.
mas você faz ela se sentir que não é errada. Ela se sente melhor por ser diferente. É daí que ela tira coragem pra lutar. Se ela foi má com você, ou se parecia que tava te afastando, foi só porque ela tá com medo de te perder, como você tem medo de perder ela. E se for pra ela te perder, eu acho que ela prefere que seja rápido de uma vez, que nem arrancar um curativo. Então sim, a Aon precisa de você, e sempre vai precisar. É? É. Ele me mostrou coisas que não aconteceram ainda. Umas coisas horríveis. Eu vi uma nuvem escura se espalhando sobre Hawkins. O centro pegando fogo. Soldados mortos. E uma criatura gigante, com a boca aberta. E ela não estava sozinha. Tinha um monte de monstros. Um exército. E eles estavam vindo para Hawkins, para as nossas ruas, nossas casas. Depois, ele me mostrou a minha mãe. Olhe, o Mike. E eles... eles estavam... Tá bom, mas... ele só quer te assustar, Nancy. Né? Isso... isso não é real. Ainda não. Mas tinha... mais uma coisa. Ele me mostrou portais. Quatro portais. Espalhados por Hawkins. E os portais pareciam aquele no trailer do Ed, mas não paravam de crescer. E não era na Hawkins do mundo invertido. Era na nossa Hawkins. Nossa casa. Quatro badaladas. O relógio do Vecna. São sempre quatro badaladas. Exatamente quatro. Eu também ouvi. Ele estava contando o plano o tempo todo. Quatro mortes. Quatro portais. O fim do mundo. Bom, se for isso... ele só tem que matar mais um. Ai, minha nossa senhora. Aí, tenta de novo. Liga de novo. Nada? Nada. Chamou algumas vezes depois de eu ocupar. Você...